23. Com a ajuda de um adulto, tá certo? Vocês vão recortar o quadradinho que tem lá pedindo para vocês recortar, tá bom? Depois que recortou e ficou igual esse que está aqui de tia Janine, um quadradinho, vocês vão dividir ele no meio. Dividiu no meio, ó. Tá vendo? Dividiu no meio. Olha como fica, preste atenção. Depois que dividiu no meio, vocês vão dobrar o biquinho, dobrou o biquinho. Depois vão dobrar do lado, dobrou do lado e dobrou do outro lado. Dobrou do outro lado. Vai colar assim, tia Janine? Não, você vai virar o lado, virou o lado e ficou o peixinho. E agora o que, é que a gente vai fazer? Para finalizar o peixinho, vocês vão usar a coleção de hidrocô, tá certo? Vocês vão enfeitar o peixinho do jeito que vocês querem. Tia Janine vai usar aqui o lápis para enfeitar o dela. Vai fazer as escamas do peixinho dela. Tia Janine tá fazendo as escamas. Vocês podem fazer colorido? Pode! Por que não? Pode fazer rosa, verde, a cor que vocês achar que é a escaminha do peixe. Agora, tia Janine, tá faltando alguma coisa nesse peixinho de tia Janine. Tia Janine vai fazer o olho, o olhinho do peixe, ó. Tia Janine fez o olhinho do peixe. Eita, tá faltando peixe, tem boca, tá faltando a boca do peixe, ó. Tia Janine também fez a boca do peixe. Então, terminou o peixinho. Agora, o que é que a tia Janine vai fazer? Vai colar esse peixinho lá na página 25, tá bom? Na página 25 do livrinho de arte, vocês vão colar esse peixinho que vocês fizeram. Vão caprichar, vão colorir o peixinho bem bonitinho e depois colar na página 25. E na página 25 tem a musiquinha que tia Janine cantou aqui do peixinho. Vocês prestem atenção pra cantar também em casa, tá bom?